rolinha roxa já deve ter botado o ovo, porque ela tá inflada e sentada no ninho, bem quietinha. Não se mexe mais tanto. A rolinha deve estar brava que o dela foi destruído, né? Aquela asa levantada, pelo que eu li, ela faz isso, bate com a asa no inimigo. Problema de moradia aqui na nossa árvore está cada vez mais crítico. Cidão.